Barulho de uma 2 cilindros, as 3 motos já foi ligada, o motor já está aquecido, levemente aquecido. As 3 estão com escape esportivo. CBR 450, mesmo motor da CB 450. Kazinski 650, motor 2 cilindros em V ou em L, não sei te dizer, mas é 2 cilindros em V. CBR 600, 2013, 4 cilindros, nada a ver o barulho.